Olá, gente, tudo bom? Boa tarde, olha. Tem uma tarde linda aqui em Tel Aviv, tá? Eu sou Ângelo, da Ângelo Imóveis, consultora imobiliária. Eu vim aqui hoje no bairro São José, vou apresentar para vocês essa linda casa, uma casa nova, aqui a 50 metros do mar, tá? Por apenas R$ 750 mil. Me acompanhe nessa visita. Bom, gente, fim de tarde aqui, onde que eu tô? Eu só vou mostrar pra vocês, né, aonde que eu tô. É, aqui a gente tá no bairro São José. Olha aí, talvez esteja escutando aqui o barulho do mar, né? A gente tá aqui, 50 metros da praia, tá? O bairro São José é um bairro residencial aqui, muito bom aqui, de Peruíbe, né, tá? Ó, tem várias casas aqui ao redor, né? Todas as casas de um padrão bom, né? Tá? Então, essa casa de esquina realmente está... foi construída agora, finalizada aqui em 2022, tá? No começo do ano, tá? E tá à venda para vocês... Quem está procurando uma casa próxima da praia, bem localizada, né, com acabamento, com um acabamento excelente, né, vocês estão aqui. Muito bem, gente, vamos entrar aqui. Tem um pouco de vento, né, que vai refrescar, porque aqui pelo Ibi fez muito calor. Olha, entre que a casa é sua. Casa com um projeto aqui bem moderno, tá? Projeto muito bem planejado, tá? Olha o detalhe dessas vigas, duas vigas aqui de concreto, né? Que dão aquele efeito bem clean, tá? Um efeito bem também geométrico, né? Porque elas vão formar praticamente um L invertido, né? Na verdade, tá? Ah, também nessa parede, né? Uma parede com quatro elementos vazados, né? Parede que divide aqui, vamos dizer, a área aqui da garagem, né? Com a área de lazer aqui, né? Tá? E também assim, você viu que seja o portão social, que é a porta da garagem, né, tem os elementos vazados, né, quadrados, né, que dá uma certa sintonia com essa parede aqui, né, também assim. O portão aqui da garagem, né, repreende esse mesmo motivo, tá? Achei uma coisa bem legal, tá? Bom, agora vamos nessa piscina, tá? Uma piscina de alvenaria, piscina revestida aqui de um revestimento aqui na cor verde, né? Então a piscina, logicamente a cor da piscina vai ser também verde, né? Então dá um efeito diferente, né? Dá uma olhada aqui nesse revestimento aqui. Olha que legal, revestimento assim que com um design aqui imitando umas ondas, né, tá? Achei bem legal. Outra coisa aqui, ó, ou a prainha, como ela é legal, tem também duas escadas, né, com dois degraus, tá? Dá um efeito bem bom. Olha aqui, você já pensou você aqui relaxando nessa prainha com hidromassagem de três bicos, tá? Uma taça de champanhe na mão, né? Olha que legal, tá? Já pensou? Cascata aqui da piscina, né? Olha aqui, mais um close aqui da piscina. Bem legal. Chuveiro, né? Não está instalado,
mas com certeza o construtor vai. É que tá ainda se falta sempre alguns detalhes, tal, né? Mais uma vista aqui da piscina, tá? Ali tem também duas luminárias que à noite deve fazer um efeito bem legal, né? Bem bacana, tá? Casa de máquina. Enfim, a área que eu mais gosto de mostrar nos vídeos aqui, espaço gourmet, tá? Cantinho do guerreiro, aqui um guerreiro realmente bem moderno, tá? Com essa churrasqueira moderna aqui, né? Com a coifa suspensa, uma coifa bem grande, tá? Uma coifa de aço inox, né? Então, bem legal, né? Aqui a área onde que vai assar carne, peixe, verdura, né? Uma pia bem grande, tá? Uma pia que se o churrasqueiro de turno vai trabalhar com bastante espaço, tá? Então assim, vai trabalhar confortavelmente. É, realmente gostei bastante dessa área, né? Outra coisa, aqui nessa parte toda da área de lazer, né? Tá? Vou mostrar também para vocês aqui. É teto rebaixado de gesso, né, com iluminação a LED, né, mas aqui, ó, aqui você pode decorar na maneira que vocês quiserem, assim, imagina uma mesa, né, para reunir amigos e familiares, né, bem legal. Ô, gente, vamos entrar aqui no interno aqui da casa, né, então assim, você tem aqui uma entrada toda em vidro, né, que dá uma iluminação muito boa aqui na casa, tá? Na sala, né? Olha aqui o tamanho da sala que você tem, tá? Sala com pé direito alto, teto rebaixado, bem iluminada com essas luzes de LED, né? Tá? Aqui você tem, ó, porcelanato assim, marmorizado, né? Tá? Não repara que tá um pouco sujo aqui, tá? Eles ainda não fizeram a primeira limpeza, mas ainda ficou um pouco sujo, né? Bom, aqui uma sala bem grande que você tem aqui, dois ambientes, tá? Uma sala bem legal. Agora, aqui você tem um jardim de inverno também, você pode fazer aqui um jardim de inverno se quiser, né? Tá? A porta aqui toda de vidro, uma fixa e a outra tem uma porta de abrir, né? Bom, ó, esse espaço aqui, pode colocar aqui um armário embutido, né? Um buffet, tá? Agora, a cozinha, tá? A cozinha, uma cozinha de um tamanho bom aqui, pia assim, bem larga, tá? Sempre um teto rebaixado aqui de gesso com luzes de LED. Então, uma cozinha bem boa, tá? Cozinha que aqui tem na porta que dá na lata de serviço, tá? Então, uma cozinha bem legal mesmo, tá? Bom, vamos conhecer aqui a área íntima da casa, né? A área íntima da casa, três dormitórios, sendo uma suíte, tá? Aqui é a área construída, área útil, 140 metros quadrados, né? Bom, vamos conhecer aqui o banheiro social, tá? Banheiro bem acabado, tá? Então a gente tem um porcelanato aqui imitando cimento, né? Tá? Cimento que tá se usando muito hoje em dia, né? Ó, aqui. Pia de sobrepor, torneio com bicarta, né?
aqui você tem, eles fizeram essa prateleira de baixo, né? Então assim, você nem precisa colocar os móveis, né? O gabinete. Cabe tudo nessa pia, então é coisa bem legal, né? É, deixa eu mostrar para vocês agora aqui. Esse revestimento aqui. Olha que bonito. Ó. Esse revestimento aqui. Marmorizado também, né? E o nicho, né? E mais essa parede aqui, que deu aquele destaque com o porcelanato marmorizado. Tá? Bom. Vamos agora vocês conhecerem a suíte, né? Uma suíte bem boa, ampla, tá? Estou aqui à disposição com ar-condicionado. Uma casa bem bacana, viu? Gostei aqui. Banheiro da suíte, tá? Os mesmos investimentos lá do banheiro social. Ó, bem bonito. Bom, gente, me segue aqui nos outros dois quartos, tá? Aqui, ó, tudo completo, disposição do ar-condicionado, né? Antena. Completinho aqui, essa parte, tá? Esse aqui é outro quarto, aqui é o segundo, é o terceiro quarto. É realmente uma casa muito bem localizada, aqui no bairro do São José, 50 metros da praia. Mais uma nota 10, tá, gente? Aqui do canal, é uma casa sensacional mesmo. Bom, vou mostrar para vocês aqui agora a área externa, tá? Aqui a garagem, né? Uma garagem para três carros, tá? Pode ser até mais, né? Mas tem esse gramado aqui, né? Que você pode usar para colocar mais carros aqui na casa, né? Tá? A gente tem aqui, ó, uma área aqui de serviço boa, tá? Coberta, né? Então assim, aqui tá já predisposto para colocar lavadora, né? Você tem mais uma saída de água também, tá? Agora, você tem nesse extenso gramado aqui que dá para vocês fazer umas decorações, né? Fazer um paisagismo bem legal aqui, tá? Vou mostrar para vocês também aqui o fundo da casa. Aqui também tudo gramado, né? Então, ó, para vocês pensar o que fazer com esse gramado, né? Tá? Aqui o visto do fundo da casa. Bem bacana, né? Tá? Mostrar para você mais um detalhe aqui, que eu sempre acho que os detalhes fazem a diferença, ó. Ó, aquelas vigas que dão assim, que dão aquele ar moderno nessa casa aqui, né? É legal. Oi, gente, o que vocês acharam desse lindo imóvel? Nossa, eu adorei, tá? Nossa, casa nova, 50 metros da praia, bairro belíssimo aqui, o São José, tá? Um bairro realmente com tudo perto, tá? É bairro nobre aqui da cidade, tá? Valor, você já sabe, tá? 750 mil, oportunidade, tá? Eu estou mostrando assim, essa semana assim, outras casas assim, mais longe da praia, né? Num valor de
730 mil reais, tá? Então a gente tá aqui já lá do praia, tá? Então assim, preço muito bom, tá? Aqui o construtor, ele finalizou essas casas. Não, não, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ative o sininho aqui, tá? Para receber todas as nossas notificações. E mais importante, ligue para o nosso time de corretores, que eles vão te ajudar a escolher o imóvel ideal para você e sua família. Abaixo do vídeo, descrição, não esqueça de ler atentamente, tem até, a gente está colocando até o valor de IPTU, tá? Um grande abraço e até a próxima!